Então nós precisamos trabalhar o nós. Temos que buscar dentro do nosso eu, lá anteriormente, a nossa valorização, a nossa construção, mas estar trabalhando o tempo todo em equipe e não em eu-quipe. Imagine vocês, cada um aqui, trabalhando em eu-quipe. Seria, gente, com certeza absoluta, um completo caos. Hoje, o mercado cada vez mais valoriza e busca os profissionais que sabem trabalhar em equipe. Como é que anda essa comunicação na nossa família, na nossa empresa, na nossa comunidade? Ela está tão sintonizada, está tão afinada que nem a orquestra? Será que sim, maestro? Vocês já olharam para quem está sentado do lado de vocês hoje? São pessoas conhecidas? Se forem pessoas desconhecidas, se apresentem. Fale seu nome. Fale seu nome, diga boa noite. Cumprimenta. Um sorriso faz bem. Sorriam. Vire para as pessoas do lado e dê um sorriso bacana. Sem segundas intenções, hein, gente? Ah, sem só segundas sorriso, intenções. Não pode piscar. Só eu vi você sorriso. Piscando. É só o sorriso, ó. Né? Gente, o que, que acontece com isso? É o ganha e ganha. Todo mundo está ganhando. Por que não levar isso para dentro das organizações? Por que chegar todo dia de manhã, por mais que você tenha aquele ímpeto maravilhoso lá da motivação lá atrás, você chega e diz, bom dia! Aí você ouve aquelas coisas assim, só se for para você. Ou, aonde? Aí sabe o que acontece? O pior de tudo, maestro, o pior de tudo que eu vejo nas organizações, o que acontece é que essas pessoas, com o tempo, vão levando um não, um, dois, ou três, aí no quarto, quinto dia, chegam lá assim, bom dia. Porque não perseveram. Porque levante a mão aqui dentro dessa plateia quem não tem estresse no seu trabalho. Quem não tem estresse. Quem não tem estresse. Levanta a mão aqui quem tem algum tipo de estresse dentro da organização. Aí. Como é que nós podemos trabalhar isso, maestro Carlos Domingues, com a orquestra? Vamos criar algumas situações. Vamos prestar bastante atenção agora, gente. Imaginem vocês, quantas pessoas foram envolvidas para criarmos essa apresentação para vocês. Vocês acham que o palco estava assim como nós chegamos aqui? Nós tínhamos esses tablados, essas estantes montadas, essas luzes acesas, esses microfones instalados. Imagine se nós não tivéssemos ninguém nos apoiando em situação alguma, para fazer uma estrutura. Imagine se o técnico de luz resolvesse fazer qualquer coisa de extraordinário e esquecer daquilo que nós combinamos. O que poderia acontecer? Hein, Pinheiro? O que poderia acontecer se você ficasse louco aí? Nossa, olha. Nesse momento não deveria estar funcionando aquilo ali. E se o técnico de som resolvesse cortar o meu microfone ou fazer isso? Ia ficar irritante, não ia? Ou se eles começassem aqui, de repente, a pegar, ficar trocando figurinha, ficar tocando enquanto estou falando. Não seria uma questão de estresse? Eu não ficaria irritado? Vocês não ficariam? Vocês querendo se comunicar. Então, toda essa estrutura de organização, a gente depende de que esteja todo mundo em sintonia.